E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o tio. E no vídeo de hoje aí eu vou estar tá novamente testando uma arma, isso mesmo, eu vou estar tá fazendo dois uh, testando a arma tal uh, seguidos aí, né? Porque teve atualização do Halloween como todo mundo sabe. E eu peguei a conta de um amigo meu aqui, de um brod, o um anão. Ele comprou a Striking APS Halloween. Então, como ela é uma arma boa pra caralho, eu dei uma jogadinha com ela aqui rapidamente. Eu vou estar tá jogando com ela, né? Vou estar tá testando ela aí. Numa sala random. Mostrando aqui já o dano dela. 59, alcance 10. Cadência 650. É uma metralhadorazinha. Precisão melhor 14. Precisão melhor 14. precisão sem melhor 7. Capacidade de paint 20. Então eu tô aqui numa... Oil depot. Então bora lá. Lembrando que eu tô na conta do meu brother. Essa não é uma conta nova. Essa não é nada. Eu espero que os caras não estejam só no Paranauê. Eu vou jogar ela sem nenhum attachment. Uh, Até uma modificação, como cada um preferir. Porque o meu amigo não, não tem nada nela, não. Porque. É quanto tá baixa ainda e tudo mais. Nossa, então a gente já vê uma negada aqui. A gente já vê que dá pra levar uma negada. É, já deu pra ver que eu tomei o HS. Mas vamos indo. Volta oh, tá aí 7 minutos, 7 minutos eu posso falar muito desta arma. Oito minutos praticamente. Vocês vão ver aos poucos a evolução com a evolução do gameplay. Se não fosse tanta gente tentando pegar o Paranaí e atirando em mim com tantas armas aí. Meu time já tá entrando. Calma aí, galera. Calma aí. Vocês veem que ela é rápida pra caralho. Até é demais. Tem um cara aqui não. Então vamos lá. Meu time tá... tá surpreendido na base. Opa! Até a próxima ferinha. Vocês viram que ela é rápida pra caralho. O dano dela é, é bom. É 60, ó. Tô, tô brisando. Só que vocês acabaram de ver uma coisa. Eu tive que recarregar ela. Recarregar. Tive que dar bala pra ela. Em muito pouco tempo. Vocês veem que eu fui noob e que eu morri pra um cara ruim. Zoeira. Tá, vamos lá. Vocês viram que ela, que ela é rápida. O dano dela é compensado por essa rapidez. O dano dela é só 59. Só 59, né? Só 59 de dano pra uma pistola. Ai, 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 ai. Pegaram. Só 59 de dano pra pistola é, é bom, né? É bom. Vou pra caralho. Ainda mais com esse tanto de... De dano. De dano. De cadência. Eu falei isso muito. Por quê? Porque isso é uma das coisas que mais a gente vê presente na arma. O dano dela e a cadência. Vocês veem que eu atiro rápido pra caralho. Vocês veem que, que a, ela tem uh, 20 balas no, no pente. Só que essas 20 balas vai no não tapa. Vocês veem que eu nem consigo terminar de gastar, terminar de gastar. Não consigo uma, se eu pegar três caras só se estiver enfileirado o seu DHS. Por causa da rapidez dela. Ó, consegui dar HS no cara, gastei 10 balas. Claro. Se for um cara profissional lá, o, o pai do Warface lá vai dar um tiro em cada um, né? Importa a arma que for. Mas eu não sou o pai do Warface, só que vocês estão vendo que eu dou umas cagadas, como como essa? E novamente, eu matei aí alguns caras e eu já tenho que me dar bala. Essa arma, o defeito dela é a falta de bala. Certamente, isso é o maior defeito dela. O... Pra mim, ela é mais... uma das mais perfeitas, por enquanto. Claro que eu acho que não vai valer em campeonato, porque, cara, se tu bater de frente com até um médico, fera, tu é capaz de levar o médico facilmente, sem problema algum. Porque é muito fácil, ai, ai, ai. Não deu... Olha ele. Matou depois, só. Que é muito fácil de... De... Muito fácil de matar. Muito, muito mesmo. Vocês acabaram de ver que eu tava com três balas no paint. Eu matei com muita facilidade. Rapidez. Ficou gay, né? Tá, tudo bem. Muita velocidade cara. Ó, eu tô com... Eu tô sem life. Tô matando os cara de boa. Agora eu morri. Mas... Então. O que... Então, aí, ó. Certinho. Cinco minutos, pra minha opinião. Não me meio dizer. Pro, né... Ai, ai, para desenvolvimento. Ai, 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 tá. Agora, agora dá para fazer um desenvolvimento legal. Ah, cara, 3 HS Era um detonador de cabeça já. Tá, lá, vamos lá, então. A minha está parada, mas certamente 10. Ela. A gente vê aqui. Ela só não pode botar mira. Opa, um cara aqui, eu vou deixar ele matar geral. Obrigado, cara. Uh, a gente pode botar o supressor. Ai, ai, outro cara. Na ah, droga. Não dá para ficar parado, mano. Os caras estão invadidos até. É, mãe o uh, Silenciador de pistola personalizado, que é ultra raro O silenciador compartilhado, que é o nosso velho, o comum lá A baioneta, né? E o supressor de pistola, que é o raro Eu acho, eu acho É o raro É, é o raro, é esse mesmo, deve ser uh, Minha nota para arma é 10 pelos, pelos, pelo fator velocidade, cara Cadência da arma eu, Antes eu joguei uma partida Vocês podem até acabar não acreditando Mas eu fiquei 59 barra 9 Uh, os caras tenta vir na baioneta, como esse aqui tá tentando fazer a sala inteira aí. E eles acabam morrendo pra ti pelo simples fato de que tu. Ai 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 ai. Ah, tive que carregar ainda. Ei, fudeu. Pelo simples fato da velocidade de tiro que tu tem e pela precisão que tu tem. Tem uma precisão gigante. Gigante não, eu não uso macro nem nada. Eu, eu só. A única coisa que aprendi jogando foi que eu boto. Foi que eu boto. É que eu boto o mouse eu puxo o mouse para baixo, uh, seguindo o recuo da arma. Se eu não puxar o mouse pra, pra baixo, vocês veem, ó, não vou puxar. Pera aí, deixa eu matar esse cara aqui. Ó, não vou puxar para baixo. Ela tira exatamente reto. Então, se tu só puxar ela para baixo, ela já vira um. Já, já é um macro, quase. É fácil de trocar. Pode pegar. Ai, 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 acabou as balas. Pode pegar, às vezes, três caras diferentes, como eu falei. Encelerado, tu mata geral. O fator bala interfere bastante, mas tu, tu, não pode, tu não pode achar que tu é o ramo da pistola. Matar geral na pistola não é bem assim que funciona, a gente, a gente sabe que não é fácil. De longe ela não é uma ótima arma, óbvio. Uma pistola de longe nunca vai ser grandes coisas a gente nunca pode esperar muito. Eu gostei da arma pra caralho, pena que não vai valer em campeonato, essas coisas. Eu certamente, se valesse, né se pudesse. Eu certamente compraria que eu achei apelando pra caralho. Dá pra ficar... É melhor que Python, Bereta. A bereta que é tão... É tão usada por causa do... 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 como é que é? Do. Da baioneta. Ela essa arma aqui certamente ganha dela... Ai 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 Mil vezes. É muito melhor, muito superior. A uh, atualização... A única coisa que... Que eu, que eu não gostei é que ela é de cash, né? É óbvio que a, que, ele, que a level up não ia trazer uma coisa muito boa pra nós uh, por, por GP. Em geral não ia comprar. Então, aí ó, 50 barra 15, é <laughs> quase aquele frag mítico de novo. Mas eu... Mas eu, mas eu, mas eu que? Eu recomendo. É isso que eu ia falar. Eu recomendo vocês comprarem. É uma ótima arma. Ela... Ela tem ali no pente, que é uma coisa que interfere bastante, é... No caso, tu tem 60 balas. 20 em cada pente tu... Tu gastar 10 pra matar, 10, 9, por aí. Dá pra matar uma galerinha, dá para fazer uma chacina aí bonita. Agora eu tive sorte que o cara errou o Paraná em mim. E parou de dar pra... E o meu time matou. Vocês viram que... Eu... Vocês acabaram de ver que eu peguei um desertigo de frente e matei. Né? Não é... Uma... É uma coisa que assim... Ela perde em dano, mas ganha muito na cadência. É o, é o mesmo caso da tanto da Mini Uzi como da Ai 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 Como da Ai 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 Como da, da Cris também Ela perde um pouco de dano pra cá Mas ganha muito na cadência. São exemplos básicos Mas essa arma ficou OP pra caralho Eu certamente vou estar tá comprando e Vou estar tá fazendo mais gameplay dela Esse mapa aqui ficou muito melhor ainda Porque no é o depósito tu tem os confrontos direto de frente E muito de perto Como este por exemplo então eu achei OP pra caralho. Achei que o level 8 fez uma boa atualização. Eu só acho que esse cara que dá tá é E se acha tem que tudo tomar no cu, porque eu odeio Paranoê. O cara levou geral no Paranoê ali, velho. Caralho. Mas já tá acabando aqui. 13 segundinhos. Pra acabar. Vocês viram que eu dei uns de cabeça, os bagulho. Os bagulho bonitos. De novo, detonador não, caçador. É Assim a gente vai. E acabou aqui 67 barra 19 uh, Lembrando que se eu fosse jogar de pistola Eu devia ter corundum Nessa conta eu não tenho Nessa conta Que é do meu amigo Eu não tenho corundum Quem ganhou infelizmente eu acho que foi o outro time Foi? Foi, foi outro time Eu entrei bem no final Eu entrei bem no final não Eu entrei faltando 8 minutos Os caras estavam quicando cica, em cima do meu time Dei 24 HS De pistola não é pra qualquer uma Não é qualquer pistola que faz tudo isso Né? É Pistola é ótima, eu recomendo comprar. Espero que vocês tenham gostado aí, galera, do vídeo. Quase liberou um o fornecedor. Foi obrigado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like favorita. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Eu vou estar testando aí várias outras armas. Eu não sei se eu vou testar essas outras aqui, não. Opa, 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 opa. Essas aqui, essa, essa aqui eu comprei na minha conta original, mas não sei, eu comprei por um dia só pra ver como é que era mas eu vou ver como é que é como é que tá também tem essas outras armas só que não vale a pena comprar um dia de uma arma só pra testar ela no caso e que nem é uma, uma arma muito superior e tal mas é isso aí galera valeu falou fui este vídeo é uma parceria com a equipe the game a melhor comunidade de warface do Brasil